nós também temos informações sobre os eventos que acontecem em Joinville e região. Então, confere só a nossa agenda de eventos. Acontece amanhã o segundo Rota Saudável pela Estrada Bonita. Vai ser a partir das 8 horas da manhã e as inscrições são de graça. O ponto de encontro é no portal de entrada da Estrada Bonita e o percurso será de 4 quilômetros. Também nesse sábado, das 11h30 da manhã às 7 horas da noite, acontece a segunda edição da Feira de Mulheres Empreendedoras do Grupo Ação Feminina. Vai ser na Rua Guaíra, no bairro Iririú. A entrada é 1 quilo de alimento ou 1 litro de leite. 3 feiras marcam o final de semana em Joinville. Amanhã rola a Feira da Estação, na praça próxima à Estação da Memória. Já no mercado público acontece a Feira Julina, com artesanato, brechó e comidas típicas. Já no domingo, o público pode visitar a Feira da Praça Dario Salles, no centro. Para fechar a programação, tem a apresentação do contratenor Jean Carlos, que está de passagem por Joinville e retorna para a Europa na semana que vem. É neste domingo, a partir das 7h30 da noite, na Sociedade Lírica. Os ingressos podem ser adquiridos via Pix pelo 98920-1958.